maluco, é o Indiana Jones mesmo. E o Sullivan? Ah, tá vivo, Sullivan? Agora tá, Normal, né? tava Aí fumando um viu, charuto ali ele perto. fez a passagem aí, É. falei. Merda! Pelo menos consegui abrir a porta, né? Porra, Era conseguiu abrir a uma forma de porta? fazer. Tudo tranquilo? Tudo Certo. tranquilo, a forma mais rápida e prática pra abrir essa porta aí. É. Olha do caralho, É. Elefantão de. Leão grandão de bronze, de cor de ouro, sei lá. Ei, olha, a moeda. Você quer? Maluco, Ih, a não morre, moedinha. eu Por que não? invencível. Leva a moedinha, fica. Essa Vamos moeda ver o aí que tem salvou lá tua embaixo. vida. Torcendo para achar pilhas de ouro e joias. Sam, Algo me diz que finalmente, ainda você não tá bem? tenho. Mas qual é a minha Eu ainda torre? não tenho ouro, mano. Bom, a gente está no lugar certo, sem dúvida. Pode vir para cá. Tá falando sério? Joga Sério, o livro irmão, para aí. cola. Eu Cola, nunca vi Sam. um. Que Cola, bom. cola na grade que tu vai se dar bem. Vai ver o dourado piscar. Vai ver o douradinho brilhar agora. Vai ver a moeda. Olha só o cenário, né? Olha que Porra. porta Sully, já foda, pensei né? nisso? Cobra, medusa, rosa de morte. Eita, mais um quebra-nozes aqui pra mim. Nossa. Caralho, essa parte aí. Nossa, meu QI vai aumentar Isso. certamente depois desse Henry Avery, jogo. Thomas Tew. E parceiros no Não, crime. aumentado no que mesmo. Sai, tem que botar o crânio. Isso aqui vai apertar o crânio do amigo. Tipo assim, o bagulho tá abandonado há anos e tem fogo. Dá pra entender? Não, é porque você ligou o badalo, mexeu no badalo, Não, aí mexendo no badalo acende acende fogo. fogo. Porra, é essa? Os fundadores. Founders. Fundadores de quê? A pior caça ao tesouro da história? Símbolos do Avery e do Tio. Mas são um pouco diferentes. É, eles têm esses padrões de estrelas. L1, Não, L1. volta. Primeiro tu tem que ir lá no. Vai nos quadros, volta. Não tem como voltar. Tem sim. Não tem como voltar. Certeza. É que tu tem que ler nos quadros, porque nos quadros tem a combinação, tá ligado? Não tem como. É, beleza. Ih, combinei. Esquece, meu chefe. Agora eu vou ter que. Ah, agora que agora vai aparecer vou ter que ler. Quadro, isso aí. Ih, abriu a porta ali sem Tá, querer que lendo. Tem que ir ali nos quadros. Só um instante. Mais símbolos piratas. Adam Baldridge and Bonnie e Christopher Condon. Dragão de Komodo, Pegasus, caveirinha. Caveirinha, dragão de Komodo. Caveirinha, Pegasus, dragão de Komodo. Pegasus, caveirinha. Pegasus, Pegasus, Pegasus. Que dizer, são muitas trocas. Vamos ver onde aquela porta dá. Ainda Era espero o achar um padrinho que tesouro abriu aqui. lá, cara. Somos dois, então. Ali, ó, na É. portinha. Aí chega perto do quadro, ele vai mandar tu palmear o quadro. Ei, olha, eu tinha razão. Baldridge, Bonnie e Qualquer Condon. um. Excelente. Um de cada vez, Mas né? por que eles estão Adam aqui? Baldridge, Christopher Conner, Eu descobri. Ian e Bonnie. É, vai nesse primeiro aí. Chega perto. Aí, né? L2. Dois. Aí tá Uau, no quadrinho aquele ali, bigode é quase quadradinho tão ali, ó. imponente quanto o Embaixo. seu. Ah, Embaixo. beleza. Aí, Aqui. olha essas estrelas. Elas são como aquelas nos símbolos do Avery e do Tio na outra sala. É, mané. Aí ele vai anotar. Ele vai anotar, acho que. Mas deve ter um símbolo ali embaixo, não? Então, abre o livro aí. Ah lá, o primeiro símbolo é esse bagulho aqui, ó. É o Três bridge. para embaixo e um para cima. Agora lê o outro quadro ali, tem que ler os três que Três tu já para pensou. baixo, um para É, tu vai ter cima. que botar esse. Tá vendo? Três negocinhos ali, tu vai ter que botar aquela porra ali. Agora o quadrinho ali, ó. Ah, Tá isso ali. mesmo. Quando ele foi o que tá Esse outra ele é com o mesmo difícil de padrão. achar, tem um que é Sim, difícil de mas achar. essa é diferente da Esse primeira. quadradinho. Isso Caralho, aí, mandou mandou bem. bem. Doido, meu. Valeu. Vou ver se outro Não sou quilômetro, só um então. rostinho É ali bonito. embaixo. Ah, Bonnie era ruiva. Ali, ó. Bonnie era Sim. ruiva. Bonnie Clyde, do Bonnie Clyde, ela. Não. O que você acha? Símbolos Olha lá, do três Avery do para Tio. baixo, um para cima, As dois para estrelas baixo, se alinhavam, lembra? dois para cima, três Aposto para que baixo. essas também. Esse bagulho tem que se alinhar. Puta que pariu. É mó neurose, Ah. agora. Ih. Ixi, é minha cama. Será? Ah, existe.
estrela. Peraí, não entendi, né? Tem o desenrolar. Ah, tá, entendi. Me liguei. Tem que juntar os bichos. Ah, é. Isso aí. Esse vira pra esse. Isso, não sei se é nessa posição, tá ligado? E agora esse daí vira de ladinho. Isso. Aí, cheira. Isso, cheira. Deixa, larga. Larga. É isso, né? Porra, acho que é isso aí, mané. Então é a caveirinha com a cabeça pra lá, o pega-luz pra cá e a boca do bicho pra baixo. Isso aí, vai. Pronto, lá no caô. Vamos lá naquele caô. Caralho, bagulho de crânio. Meu cérebro tá fritando, chefe. Sim, é, bagulho é porra. Caveirinha já tá pra lá. Esse já tá pra cá. Só botar a boca do malandreado pra baixo aqui. Foi. Isso aí. Era mais uma girada, dava certo. Esse Avery é um filho da puta, hein? É, agora vai abrir o outro mesmo. Tem um que é muito difícil de achar o quadrado. Jesus Cristo, isso é um. Eles são a... Caralho, você não sabe, Poseidon, né? Maserati. Tem um monte de piratas por aí, falou? Empacamos? Não empacamos. Você... Caralho, meu case vai aumentar certamente após esse jogo aqui. Quase. Mensagem pro irmão. Vou mandar uma picture. Qual é essa? Picture. Vou tirar foto agora, mano. Show, vai mandar pro sister, pro brother. É. Vai mandar pelo zap. Ali. Meu case aumentou 50 pontos. Só nossa brincadeirinha de mau gosto aqui. Sabe, essas pinturas são bem bonitas. Se a gente não achar o tesouro, talvez dê pra... Ali, quadradito. Museu. Caralho, vou desenhar rapidinho. Ué, o que eu... Ah, o amigo recebeu a mensagem, olha lá. Ei, ainda tá na torre? Sim, eu acabei de descer. Qual é a da foto que você enviou? Depois eu conto, agora só me fala quem é quem. Bem, os golfinhos são Richard Wundt. O tridente é Joseph Farrell e as duas mãos com a pérola são William Mays. William tá Mays. Ótimo, fica num lugar com um bom sinal, eu posso precisar de você de novo. Tem um alçapão aqui. Quase. Não, ainda não, mas eu tenho que entender um mecanismo aqui e eu te aviso. Puta merda, mecanismo de filha da puta, hein? Aqui, achei, Bagradovich. Ele era o capitão do Dolphin. Parece que ele e o Baldridge competiam pela melhor peruca. E o outro? Ah, o quadro caiu no chão. É isso aí, me dá uma mãozinha. Beleza. Não é alçapão, acho que é alçapão. Valeu. Puxou. Esse acho que é o difícil. Esse é o difícil. Acho que é esse, né? Esse é no próximo, que são três, ó. Isso tá certo. O quadrado aqui, né? Bom, eu me importo. Tu ficou mó tempão pra achar nesse? Porra, acho que foi nesse ou foi no próximo. Tem um que é demorado, bagulho. Meu, já olha a cara aqui, do Farrell. Parece que ele preferiu estar em outro. Nessa. Aqui, chefe. Aí, achou, mano. Show, Xera. Agora vamos tentar lá botar o bagulho na precisão do dentista maníaco. Primeiro olha o caô. Tem que montar as estrelinhas. Sim, vou montar. Opa, cara. Aqui, Xera. Volta, meu filho. Espera aí, inspecionar aí. Fazer a ligação dele. Cacete, mano. Inspecionar item. Isso, inspecionar item. Girou. Pô, tira o dedo da frente, o filho da puta. Tem um finalzinho ali, né? Não, então pega. Girou. É isso, então. Golfinho branco pra esquerda, golfinho preto pra direita. Trident pra fora. E esse. Dois pra cima e um pra baixo. Dois pra cima.
Não. É esse. É esse, né? Será que é esse aqui? Acho que foi, acho que é esse aqui sim. Então é isso. Mãozinha pra baixo, golfinho. Preto pra direito e tal, tá, cara. Show. Golfinho aqui, preto. Esse é a mãozinha pra baixo. Caralho, não, mas é pix. Caralho, meu irmão, tem que ter crânio. Okay. Tá, agora é mais um, velho. Quem temos aqui? Ah, sabe, eu tô chocado por você não conhecer isso. Tem que mandar pro brother, pro irmão. Só confirmar que o Sam sabe. É que ele gosta de se sentir útil, só isso. Ah, é, tá claro. Pensando no brother, no sister. Porra, o Léo tá mandando bem, mané. O Léo tá jogando aqui. Vocês estão gostando de ver o quanto eu aprendi a jogar o bagulho? Oh, porra, foi esse aqui que abriu? Foi da frente, né? É, foi esse daqui, ó, que abriu. Eita, que aqui queimou, hein? Uma tocha caiu ou algo assim. Queimou o bagulho, chefe. Não reconheço esse cara. Parece bem mais novo do que os outros piratas. Isso aqui é pirata maneiro, hein? Lourinho, pá, tudo meio Jack Sparrow. E esse aqui é meio Munhá, hein? Ó, o Sam respondeu. Left and right. Parece que o Sam não sabe tudo também. A soberba não leva a nada. É, eu sei. Vamos olhar as pinturas. O que, que ele escreveu? A esquerda para direita, Derd Engel, Tirik Bin Malik, Easy de Al-Barça. Nunca tinha visto o símbolo do macaco. Olha aqui, é. Tem que achar aqui, já achei. A roupa dele parece Moura. Olha Moura. As estrelas. Mas quem é você? Já achei o quadrado. Meu QI tá avançado, meu cria. Mas são quatro, né? Não são. Yazid Al-Basra. Parece indiano. Quase. Aqui o quadradinho. Mogo. Espera, o Raven não aqui roubou o mongols. Aqui o quadradinho. Honra entre ladrões. Pirata mongol? Caralho. Se isso existisse. Violento, hein? Edward England. Quadradinho na bolsa do amigo aqui, ó. O amigo demorou pra achar esses bagulho? Molezinho, mano. Molezinho, chuchu, beleza. Bilu Teteia, mané. Porra, Bilu Teteia, chuchu, beleza. Vamos lá, vamos dar. Beleza, eu tenho um nome de dois deles. Acho que ainda dá pra descobrir. Tem o nome de dois deles. Peraí, não, meu chefe. Puta, esse não tem o nome dos malandros. Aí, foda-se. Deixa eu ver então. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Caralho, fodeu. 3, 2, 1 aqui. Se eu ficar pro outro lado, pro outro lado. Puta que pariu, agora fodeu. Agora meu QI não vai funcionar muito bem não, hein. Agora o QI vai ficar meio em desvantagem aqui. Vou virar pra cá. Pronto. Esse aqui eu pego. Traz pra cá, meu cria. Gira. Gira, girou. Pronto. Deixa aí. Esse aqui combina mais. Assim, deixa aí, pega esse, traz pra moar, girou, Girovski. Então talvez esse aqui seja. Já me liguei. Deixa esse aí. Pega esse. Girou, girou. Foi. Acertou, miserável. Aqui, ó.
esse girou. Ah, não, não. Solta essa porra aí pra gente dar uma olhada. Ah, puta que pariu. Solta. Girou. Foi. É isso? Ih, acertei. Tá maluco, chefe? Que ia nós, porra. Já? Consegui, mano. É o quarto aqui, o último. Foi difícil de achar o quadradinho, não? Foi difícil. Não. Caralho, na bolsa do maluco. Achar esse quadrado aí, porra, do caralho. Tava com sono. Ó, balancinha pra baixo. O outro é o quê mesmo? Esse aqui é o... a cobrinha, né? Puta, e agora? Como é que vai ser? Ah, cobrinha. A cobrinha tá aqui, ela vai virar pra cá. Cabeça da cobrinha pra esquerda. Macaco de cabeça pra baixo e tigre a pata pro meio. Então é isso. Cobrinha. Cabeça pra esquerda, macaco pra baixo, tigre pra direita. Então vamos. Opa. Bora. Caralho, meu irmão. Agora foi foda, meu chefe. Pra baixo, cobrinha. Cabeça pra direita, macaco de cabeça pra baixo. Tigre. Caralho, meu chefe. Cabeça sem, porra, sem pestanejar, meu chefe. Ainda não sei. Eita, não acabou não esse quebra-cabeça do caralho, meu irmão? Ei, você disse que ele é especialista em pirata. O que aconteceu aqui? É o mapa-mundi, meu chefe. Mapa-mundi, meu tio. E temos uma? Vai ter que bater foto de tudo pra mandar pro irmão, tá vendo? O irmão foi querer andar sozinho, se ele tivesse aqui ele tava ajudando nós. E duas? Porra, QI de... última. De... tá, vamos ver o que ele consegue descobrir. Sabe? QI de médico, QI isso de medicina mental, me lembra... QI de cirurgião neurológico. Tá ligado? QI de neurocientista, chefe. Neurocirurgião. O que você tá fazendo? Você acabou de tirar foto. E, mano, me amarra esse bagulho. Pega aqui. Sabe, os tinha um lápis. Wavery, não tinha ele um correu, atirou, tomou porrada, explodiu bomba e o lápis parece não caiu do bolso. Parece ser o único jeito que eles tinham de pegar a próxima pista. Isso é uma pista. É, deixa eu ver. Caralho. Voilá. Voilá. Ele achou lá. Ah, isso deve ser os ventos alísios. É, isso aqui parece a latitude. E eu acho que tá na hora de fazer as malas de novo, rapaz. Por quê? Vamos pra onde agora, meu cria? O quê? Vamos pra... pro Deus Cor de Licência. Deus Cor de Licença? Não pode ser. Pode ser o quê? Ah, meu Deus, é tão óbvio. Nate. O que é óbvio, meu cria? Como é que eu não vi isso antes? Corta esse papinho de cientista maluco, porra. Do que você tá falando, meu Deus? Peraí. Sam, recebeu as fotos? Maluco, porra. Tô aqui de boa, ligando pro telefone do Sullivan e olha só quem atende. Caralho, tá, é o Riff. Eu falei que ia pegar. Quando se separa assim, você já sabe que vai dar merda. Quanto tempo? Como você pegou esse número? Se separa. O Sullivan deixou pra você num guardanapo? Quem dera. Ah, só não. Teria me custado umas doses de rum, não é? Não. Rolou uma grana alta pra achar vocês. Não, acho que ele ligou pro Sam. Espero que você não tenha gastado muito nesse lance do Wavery. Ouvi dizer que a concorrência é forte. É, vocês tiveram uns momentos de sorte ali. Mas no fim, o que vai contar é chegar primeiro ao tesouro do Wavery. Tá parecendo uma aposta. Tá longe, né? Nate, você sabe que eu toparia, mas a minha amiga... bom, ela prefere reduzir os riscos desnecessários. Uau! Rafe Adler ouvindo ordens de outra pessoa. A que ponto chegamos? Olha, Nate, vou te fazer uma oferta irrecusável. Duas neném. Você larga tudo, vai pra casa, cuida da sua vida. E vai ficar tudo perdoado pelos velhos tempos. Mais tentador que pareça. Até parece que eu já cheguei até aqui e vou desistir tipo agora que porque você tá pedindo. Do jogo enquanto tá na frente. Ok. Pro Deus Quad Licentia. Por Deus e Liberdade. Que fotos ótimas. Belo enquadramento. Ai,
Você hackeou os telefones. Você roubou minha cruz. Escuta, Nate. Ele hackeou o telefone. Se você é tão inteligente o quanto eu penso que é, vai aceitar a oferta. Filha da puta, mano. O que me diz? O maluco já tá indo na Olha, frente. Olha, foi legal, né? Falar contigo de novo. Ele e tal, esperou mas o maluco fazer o trabalho sujo e hackeou o celular dele. Nate. Quê? Você sabia que os seus telefones vêm com GPS, não é? Te vejo em breve, amigo. Caralho, hein? Merda. Deixa eu adivinhar, tem um grupo armado vindo pra cá agora. Sim. Sam, tá fudido. Por Deus e liberdade, você sabe o que isso significa? Sam, me escuta, se esconde em algum lugar agora e destrói o telefone. O que houve? O Rafe sabe onde a gente tá. Você tem que achar um esconderijo. Já era, já acharam os caras. Sam! Fudeu, mãe. Droga. Já ouviu o tiro das balas comendo pra cima dele. Quebrou o telefone e já é, Elvis. Eu compro um novo. Vambora, que agora é tiroteio, bala e confusão. Agora, hein, coroa? Agora é tiroteio, granada e confusão. Pila no cu e gritaria. Aquele speak. E aí? Pulei, rolei, pra mostrar que morreu. Mandou um parkour. Tira a madeira da frente. Vamos lá. E vai ter a rapaziada. Bora, coroa. Vai ter aquela galera do mercado ali que vai acabar sofrendo. Aí o tiroteio vai comer, a rapaziada vai entender. A galera já tá olhando pra essas coisas. Vai entender legal ou não, esse mano. É maluco. Os caras vão estar subindo. Agora é tiro acho que é a Torre do Sam. Eita, tá longe, hein, meu filho. Com certeza é a Torre do Sam. Como é que vamos chegar lá tão rápido? Por aqui. Por aqui? Desculpa. Bora, meu tio. Agora não vai dar pra sair em você não, tia. Desculpa. Acho que o Rafe chega aqui em quanto já roubei a carteira aqui, roubei o negócio aqui, o celular, relógio, opa, valeu. A Babilônia. Caralho. Vai de céu. Bora, porra. Corre. Já. Rolei. Ih, os caras, mano. Todo mundo fora daqui. Pegou fogo na Babilônia. Toma. Dentro do nariz. Bora. No nariz. Foi. Partiu, meu cria. Partiu, meu chegado. Isso. Não. Caralho, carro blindado, né, meu chefe? Carro da favela. Sullivan ficou desesperado agora. Morreu? Mas sabe como é que... Sabe como é que é bom morar no Rio de Janeiro, né, tio? A gente aprende com macete. Como é que acaba com o caveirão? Só que botar óleo na pista. Óleo? Porra, que isso? Só do lado. Tem que ter um vídeo dos caras na favela, a cadeira começa a subir, mas tem que tacar o óleo na ladeira. Cadê o sol? Sabe não, velho. Caralho, que isso? Tomei bala pra caralho, fui alvejado, fui, porra. Passaram o perengo em mim, mano. Essa parte é pica, nego, joga mesmo. Morreu, na boca, no queixo. Tem um jeito de acabar com o caveirão. É assim. Granada embaixo. A faculdade vou te ensinar. Esse não funcionou, né? Não, chefe. Vai ter que correr, chefe. Caramba, mané. Aqui. As linguiças. Tomando bala.
doença, bactéria. Morreu. A cabeceta. A telinha na tela. Peraí, meu chefe. Porra, ele faz os bagulho tudo errado também. Cadê os outros? Toma, meu chefe. Demora, porra, correr, vai essa se foder. Parte é difícil mesmo. Uhum. Ai, porra, mas fodeu. Caramba aí, porra. Ele já caiu perdendo já, otário pra caralho. Eita. Tô começando a ficar estressado com essa porra desse jogo. Porra, aquela hora não tinha nenhum maluco, agora tem. Toma, filha da puta. Granadinho, pode. Nossa, quase deu uma cabeça na granada. Detalhe pra caralho. Todo mesmo, achou que eu tava aqui. Ia ganhar a casa do Gugu.
Sullivan. Tomando bala pra caralho. Olha ele, tiro de pistola, vagabundo, tiro pra caralho. E atirando pra lá, ninguém lá, ó. Que jogo do caralho de bug, hein? Meu pelvis. Só um pulo. Caralho, corpinho! Os caras foram lá. Caralho, o corpinho ficou mole. Tem que subir na escada ali agora. É isso aí. Foi? Tem que ser. Foi, moleque. Pra caralho. Caralho, se porra, agora nossa, sim. Agora eu aprendi. Bora, Sullivan. Bora. Tá comendo bala aí à toa. Caralho, do nada. Isso, dois contra eu? Cadê Sullivan? Ih, cara, Sullivan já veio na voadora, mano. Cadê? Isso, cria. Bora, Sullivan, isso. Não se mexe, otário. Puta, bom trabalho, garoto. Boa, boa. Acho que se agora você morrer, volta da edição. Acho eu. Essa porra. Corre. Aqui o Jeep. JJ, salva na vida. Jesus salva. Ó, Jesus salva. Pisa fogo. Como encontramos o JJ. Essa parte é muito maneira, né? Agora vai ter corrida. Caralho, driftado. Comentado. Driftei e porrei nele. Foda-se, vou descer por aqui. Tô nem aí. Boa. Peguei o atalho do bambu aqui. Saiam da frente! Sai da frente, rapaz. Ih, mano. Caralho, estourei o carrinho do tio. Porra, que isso, cara? Eu vou prover botar aqui pro meio da maluca, senão eu tô fudido. Isso não atropela ninguém. Que isso? Boa, tá maluco, cara. Não para de me acertar, não. Da onde? Tá tirando pela parede? Pega o pai, pega o pai. A tia, na escada. Na escada ali, cheio de medo. Foi, parei. Vamos ver, eles deram mole. Deixa eu ver quantos que eles foram. Estão ali. Ei, era a roupa ali, pô. Caralho, acabei com a vida da família aqui, nada a ver com isso. Segura aí! Caralho, entrei no beco da Bahia. Caralho, Bangkok, esquece, meu. Sai da frente, tia! Caralho, vai te matar os gatinhos. É mesmo, daqui a pouco vai estar os caras, tudo. Viu? Consegui. Eles não desistem. Certo, por aqui. Opa, para! Vamos só fora daqui. Tá. Vamos dar o fora daqui por hoje. Ah, eu só vou. Me derrubou na casa aqui. O que eu faço agora? É, aquela escadaria. Vou varar. Parei. Vai embora. Cara, o Rafe quer mesmo acabar com a gente. Vai varar de novo? Não, vai ter que virar aqui, tem que ser aí. Despistamos ele. Caralho, os pilotões de fuga, meu chefe. Nunca mais podemos voltar pra vocês. Driftada. Que isso, até no videogame eu sobrava nessa porra. Aí, driftada. Agora mais uma. Tá igual a favela da Tavares Basta aí. Agora a favela da Tavares. Que isso? Peraí, JJ. Dá volta. Precisamos continuar descendo. Descendo pra onde? Descer aqui, ó. Aí, ó. Aqui, meu querido. JJ faz um milagre com você. Quero ver o caminhão passar ali. Desci gostoso aqui. Vai embora. É o maluco metendo o pé de motoca. Ah, caralho, moleque, agora é chato com o bagulho da moto, vai ver só. Como é que de moto? Tu vai ter que chegar nele junto. Bota a jota. Tem que perder o time, tá ligado?
que já chegou ali. Cara, só mandaram um jet suficiente atrás de nós. Pra chegar. Olha, estamos vivos. Não, acho que não. Tá, moleque. Boa. Passou. Esse JJ não quebra, né? Sim, boa. O bagulho é melhor que Fusca. Vale nada, valeu. Bom. Olha o golpe em cima da pedra. Aí, da pedra. Vamos, vamos. Medo de mangote. Ih, varei. Ih, cara, o olho deles. Continua, vai, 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 que vai brotar a moto. Ali, ó, tá escondido na pista. Eu sei, eu sei. Tá botando aqui do lado ali. Ih, varei. Parou, pode, pode. Vai, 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 vai. Para, não, para. Porra, eu achei que era varre. Vai, morreu. Vai voltar já da boa, quer ver? Caralho, mano. Cara, essa parte é muito foda. Mas tu chegou muito longe, eu demorei pra chegar aí. Volta da onde? 44%. Vai voltar do. Vai voltar num lugar bom, não volta do início não. Porra, você volta lá do Não, início. Volta não, volta Acabou não. Errar tudo, tu vai ver. É sorte de iniciante. Foi mesmo, mano. Passo contra. Não, não quero jogar essa porra, não. Veio daqui. Ainda não. Mas a gente tá fora da pista. Eu sei. Agora vai dar certo. Ah, Nate. Agora vai. Você ficou maluco? Que isso? É o Homem-Aranha? É o Homem-Aranha, viado. É o Homem-Gancho. Que isso? É o Homem-Aranha na segunda. Droga. Sobe, calango. Sobe, calanguinho. Levantou a perninha. Bora, sobe, meu chefe. Por que, que não tá subindo mais? Vai se arrastar todo. Pé de cadeira. Puxa fora, calango. Os caras me dando tiro ainda, velho. Caralho, é o time de Davi. Tem que mirar e dar, ó. L2. Tem que mirar nos caras, tem que mirar aí. Vai, moleque. Desce a baixada. Toma, filha da puta. Aí vai em cima, filha da puta aí, ó. Filha da puta, toma na cabeça. Motoqueiro viado aqui, ó. Motoqueiro viado. Me fudeu, acabou minha bala. Tem a capa. Dá na canhota ali. AK-47, pô. Vamos ali, ó. No Jeep. Uhum. Você tem dois aqui. A gente atrás? Não dá pra subir no Jeep. Morreu. Ele recarregando com uma mão só. Porra. MacGyver, você é louco. É Chuck Norris. Morreu. Eita. Carrega. Vai. Eita, filha da puta. Eita. Morre, acabou a bala. Que isso, agora fodeu. Vai acabar a bala, não. Agora não vai rolar. Vou jogar na frente. Não vai dar, tô com a minha bala. Pega, beleza. Foi? Não,
Aí, aí, aí. Ah! Caô, tava jogando pra caralho. Porra, vai se fuder, tava bonzão. Ah, mas tá tranquilo aí, ó. Ih, errou, capô. Desapareceu igual um míssil. Desintegrou, mano. Desintegrou, moleque. Caralho, a bomba não pegar, mano. Virou foda. Desintegrou. Você tá de longe assim? Pelo menos já voltou contigo no. É, na parte do vídeo. Vou pegar essa moto aqui. Foda-se, esse
não, hein? Eu acho que não para de brotar motoqueiro enquanto não colar no meio. No meio também, tu é o Sam. Sam! Senta aqui. Cola nele. Cara, não vai ser 200, pô, vai pular pra cima do carro. Aí. Vem, meu filho. Sabe, entra no maldito carro! Entra mais rápido, não discute! Cuidado! É o blindado, mano. Tu acha que a merda não pode acontecer? Tu acha que não dá pra piorar, meu irmão? Sempre acontece, tem alguém pra me empurrar. Os caras não morrem, Nathan X-Men. Mano, vamos ver se ele é X-Men mesmo agora. Ele é X-Men, ele vai sair bonitão disso aí. Você que tem que sair. Sai. Vambora, meu cria. Bora, chefe, sai daí. Mexe aí, mexe. Tem que mexer, vai morrer. Tem que dar o fora. Eu achei que ele ia fazer sozinho. Eu também. Bora, meu chefe. É, e agora, xereca? Vai meter a mão no fogo, caralho, vai virar o flamejante. Procurando lugar pra ele se tocar, ó. Vai, meu chefe. Porra, aqui. Aí. Impossível de sobreviver depois disso. Impossível? Tu vai ver só a bala que vai entrar dentro da tua boca. Rala peito, X-Men. Cara, o maluco é muito bravo. Eita, fudeu. Aí, ó. Vai salvar de CD 200. Aí, CD 200, ele vai. Ele brindado. Caralho, parou. Mano, a imagem do jogo perfeita, é muito, né? Perfeita, muito foda, o movimento do corpo assim, né? Porra, eu dei um esbarrãozinho na moleta, já fudi o joelho. 7 pontos e o caralho, o maluco, porra, desceu o morro no meio do mato, tomando tiro pra caralho. Mais de 500 mil balas pra cima dele, rindo pra caralho. Arma na mão, o vagabundo entendendo nada, não tava trabalhando do nada, explodiu um carro. Vai embora, e ninguém olha, tá tranquilo, normal. Bangkok, Babilônia. Meio estaleiro de petróleo. Isso é louco. Esse jogo é animalesco. Esse jogo é demais. É louco, depois dessa, só uma porra dessa. Os caras são unidos, tem a CGzinha, filho. Não acaba o combustível. O combustível infinito. CB200, acho que a barra tá limpa. A placa tá intacta. A barra tá limpa, geral, porra, só sujo, ninguém arranhou. Nada, sem sangue. No máximo, um raladinho ali. Por Deus, quando ele sentia. Por Deus, quando ele sentia. Um código simples. Por Deus e liberdade é o maldito lema deles. Referências ao paraíso. E o Sullivan já tá aqui também. Já brotou. Que fizeram as partes. Transporte, igual o Goku. E mais prendeu com o Goku. Achamos Libertalia. Já tá aqui já, mano. Você é louco. Libero o quê? Libertalia. Parece que ele fundou a lendária colônia pirata. Mais pra utopia pirata. Como o Falcão. Certo, mas e o tesouro? Segundo a história, esse lugar era abrigo seguro para centenas, talvez milhares de piratas. E eles compartilhavam tudo. Propriedades, recursos. Grana? E mantinham o tesouro em um só lugar. Certo. Então, onde é esse santuário pirata comunista? Bem aqui. Nessa ilha, no nordeste da Baía do Rei.
E Rafe tem uma cópia disso. Sim, mas quando o Rafe decifrar tudo, já estaremos a caminho de libertá-la. Tô dizendo, aquele tesouro é uma mara ou merda. Como vai o trabalho?